nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe. Santo dia e santa semana para você. Abra o seu coração para o que Deus tem para te falar hoje. Quero meditar hoje com vocês Mateus capítulo 8, versículo 5 ao 11. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, quando Jesus entrou em Cafarnaum, um oficial romano aproximou-se dele, suplicando: Senhor, o meu empregado está de cama lá em casa, sofrendo terrivelmente com uma paralisia. Jesus respondeu: Vou curá-lo. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno de que entres em minha casa. Dize uma só palavra e o meu empregado ficará curado, pois eu também sou subordinado e tenho soldados sob minhas ordens. E digo a um: vai, e ele vai, e a outro: vem, e ele vem. E diga a meu escravo: faze isto, e ele o faz. Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo, nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo, muitos virão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa no reino dos céus, junto com Abraão, Isaque e Jacó. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Deus pode curar quem você ama. Mas um grande detalhe que muitos esquecem. Presta atenção, pois é a cereja do bolo. Humildade. Amado irmão, amada irmã, como falta humildade em nossas orações. Como falta a verdadeira entrega, sabe? Talvez você tenha alguém perto de você, na tua casa, talvez um amigo que você ora, seja para a cura do corpo ou da alma. Porque aqui não coloco limites ao poder de Deus, não. Mas é preciso saber chegar até Deus. Primeiro, precisamos pedir. Ah, mas Deus já sabe, irmã, estou cansada de pedir sempre a mesma coisa. Sim, Deus já sabe. Mas mesmo Ele sabendo, é a sua humildade que vai fazer você repetir quantas vezes forem necessárias. Segundo, não merecemos nada. Nem nós e nem para quem oramos. Podem falar o que for, mas essa é a grande verdade. Tudo o que recebemos é porque Deus é bom e ponto final. Então, se eu chegar para Deus e dizer assim: Deus, eu quero que isso se realize, eu quero que tal situação mude, já começou errado. Não queremos nada. Quem quer as coisas para nós é Deus. O nosso sentimento deve ser: Senhor, gostaria, se for da sua vontade, que isso mude, que isso se realize. Percebem a diferença? Parece que não existe diferença, mas existe. Na Santa Missa não é o que dizemos: Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Tem pessoas que colocam títulos, honras, para conseguir o que querem. Eu sou isso, conheço fulano, então quero que faça isso para mim. E eu te falo que isso não funciona com Deus. Pode funcionar aqui nesse mundo, mas para Deus não. Aquele oficial tinha alta patente, que poderia fazer ele falar para Jesus: eu sou um oficial romano, quero que vá lá em casa. Mas ele não fez assim.
Ele tinha soldados abaixo dele, mas compreendeu que com Jesus era diferente. Somos todos iguais, meus irmãos, mas a única diferença é a oração dos humildes e a oração dos soberbos. E não precisa nem dizer qual oração é acolhida. Deus pode fazer o impossível na tua vida, na vida de muita gente, mas não faz por essa pessoa não saber chegar até Ele. Essa pessoa não entendeu como funciona. Eu digo sem sombra de dúvidas, não adianta se esgoelar, fazer chantagem, ficar de birra, não adianta. E se Deus demora, começa-se a murmurar, a reclamar. E se Deus não faz, começa a dizer que Deus não existe e se revolta. Não é assim, pode acreditar. Faz a tua vontade, Senhor, é o que devemos sinceramente acolher em nosso coração. É claro que queremos que todo mundo viva, todo mundo fique curado, mas o nosso querer, por mais difícil que seja, deve ser que a vontade de Deus se cumpra, mesmo que não entendamos, mesmo que não aceitemos. É algo que devemos sempre pedir para que Deus trabalhe no nosso coração, a aceitação. E em terceiro lugar, mas não menos importante, a nossa fé, que é tão facilmente erradicada da nossa vida. Não deixar de ter uma fé grande, acreditar que para Deus nada é impossível. Deus pode curar quem você ama. Mas preste atenção, reze, reze com humildade e com muita fé. Pois eu te garanto, Deus fará uma obra diante dos teus olhos. Eu creio. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Coloque nos comentários o que mais tocou você hoje. Coloque as suas intenções para que eu possa orar por elas. E a nossa frase de fé, a minha humildade renderá graças. Compartilhe esta palavra, faça parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela tua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.